Lotus, Lotus, Lotus 72. Lotus, Lotus, Lotus 72. É a máquina do tempo e na velocidade não tem igual. E num grande torneio de caráter internacional de Fórmula 1, o nosso brasileiro foi convidado pra participar na sua condição de campeão mundial. Na nossa praça de esportes, Interlagos, na nossa capital, São Paulo, terra da garoa, com calor surpreendente de 38 graus. Atenção, atenção, foi dada a largada principal, o nosso Emerson na frente, atingindo a velocidade máxima que seu carro tem. Na curva do laranja ele parou pra tomar uma vitamina. Na curva do S, quem não sabia escrever se deu mal, saiu da pista. Na curva do cotovelo ele saiu-se maravilhosamente bem. Na curva do sargento ele comandava os competidores como general. A turma de fora espantada assistindo a corrida se orgulhava e vibrava com a vitória do nosso campeão. Vem chegando a reta de chegada, a reta final, o nosso Emerson na frente vem despontando e todo mundo gritava com grande emoção.